mulher gosta de homem meloso, ou seja, carinhoso demais. Meu irmão, essa é a maior mentira que as mulheres contam para você. Essa também é a maior mentira que coaches para mulheres falam para elas, que o cara tem que tratá-las assim. Brother, a parada é a seguinte: se você é um camarada que fica mandando uma mensagenzinha amorosa, toda melosa, para sua namorada, para sua mulher, ela até vai gostar sim, tá ligado? Vai validar o ego dela, vai fazer ela se sentir apreciada e tal. Só que, meu irmão, a parada é a seguinte: a longo prazo, essas mensagens melosas, tá ligado? Ai, nhanhozinha, que não sei o quê. Meu irmão, a mulher vai perder completamente o respeito e a admiração por você. Aos poucos a pepeca dela vai secando, até a hora que ela começa a ter literal nojo de você.